E a cada minuto do nosso dia seja guiado e protegido por Deus. Olá, gente. Tudo bem com vocês? Hoje vamos falar sobre o cacto. Cacto bola. As variedades dele e sobre o cultivo, o tempo de sol, sobre a rega. Aí eu vou explicar para vocês como que a gente cuida dele. Olha esse daí. Perfeição dele. Como ele é bonito. Esse daqui. Ele estava cheio de filho. Uma dica que eu vou dar para vocês. Eu tirei os filhos daqui porque eles sugam muito a planta mãe. Quando vocês veem que ela está ficando já um pouco diminuindo o tamanho dela, é porque ela está sendo sugada por eles. Aí a gente tira. Eles são muito fáceis o cultivo dele. Aqui no nosso clima norte, Manaus, é muito quente. Mas quando eles vêm de fora, nós temos que adaptar o nosso clima aqui. O que é que eu faço? Tiro eles do vaso, mudo o substrato dele e vou acostumando ao pouco ele pegar o sol. Todo dia eu boto meia hora, aí tiro. Aí depois de uma semana eu já boto uma hora até ele acostumar. Porque também se ele pegar muito sol, logo que ele vem, ele morre, queima eles. Aí eles ficam muito feios. Mas não tem mistério para cuidar deles. O substrato dele é muito bom. Esse daqui é um que eu gosto muito. Esse daqui, olha, ele é muito bonito ele. Tá cheio de filhinho já. Tem esse outro aqui também. Ele também é perfeito. Dá os filhinhos, enche de filhinho. Aí esse aqui já foi uns filhotes que eu tirei. Que eu vou mostrar pra vocês. Aí vocês vão dizer, Dina, como é que a gente sabe como tem que aguar, quando tá seco, quando tá muito encharcado? Vocês vêm com um palitinho, pode ser de churrasco. Ou mesmo esses palitinhos de picolé. Aí vocês metem aqui, ó. Ó. Saiu encharcado. Então não precisa aguar. Aí, para saber como é que tá seco, você pega aqui esse outro. Você mete o palitinho aqui. Ó, não tá molhado. Pode ver que tá seco. Aí tá no ponto de aguar. Joga água nele que caia diretamente. Seja um substrato bem drenado que ela passe direto. Por isso que eu vou explicar ali para vocês como é que é a adubagem dele, como é que vocês fazem para drenar bem direitinho. Gente, aqui é terra de quintal. Esse aqui é o substrato. E isso aqui é areia, daquela de construção, ó, que a gente compra. Ah, mas eu não tenho essa daí. Se você estiver no quintal de vocês, que quando chove vem aquela areia, que ela é mais grossa, pode usar também. Aí, vocês pegam um vaso e seja bem... Tem que estar bem furadinho para poder fazer uma drenagem boa. Aí, vocês pegam um pedaço de sombrite... Ó, e bota aqui. Ah, mas eu não tenho, Dina. Até isopor, você corta aqueles pedacinhos e joga aqui. Ah, não tenho. Caco de tijolo. Ah, não tenho. Tem seixo. Pode ser o seixo também. Tem um seixo que é mais fininho. Esse aqui é meio grosso. Eu aqui gosto de usar o seixo. Pego ele aqui, boto. Bota aqui no fundo, ó, como ficou. Se quiser botar mais um pouco, vocês botam mais. Aí vamos misturar a terra. Vocês botam aqui areia. Terra de quintal, ó. Tem gente que usa também o húmus de minhoca. Pode botar um pouco. Não tem problema, não. Vocês podem botar um pouco. Mistura bem a terra. Gente, eu gosto de botar minha mão na terra. Mas tem pessoas que é alérgica, né? E tem que usar luva. Mas eu aqui já estou tão acostumada. Aí depois eu lavo bem minha mão. Com sabão. Passo o álcool gel. Que agora com essa pandemia nós não podemos parar de usar o álcool gel. Não se esqueça. Pronto. Aí vocês vão pegar o vaso. Eu, como eu vou botar esses filhotes aqui, vai ser fácil. É só... botar a terra no vaso, não vai ter problema. Ó, vocês veem que tem mais um pouco de areia, porque o cacto, ele gosta mais de areia. Uma terra assim, olha, que fique bem meio areado. Eu botei mais um pouco do substrato, porque eu tinha botado pouco. Agora tá no ponto, ó. Gente, tem que ser um substrato que vocês peguem assim, ó. Tá vendo? Que ele caia, ó. Ó, tá vendo? Tem que ficar assim.
Aí vocês botam aqui no vaso. Vocês pegam, que vocês tiverem uma espátula ou a faquinha mesmo, puxa aqui, ó, já tá com raiz. Esse outro aqui já tá soltando, ó. Eu já tô acostumado a pegar ele, não espeta minhas mãos, ó. Saiu com raiz. Aí vocês metem aqui, ó, no vasinho. Pronto, só a coisa já ficou. Esse outro aqui que já estão tudo pegadinho. Também. Mesma coisa, ó. Não tem dificuldade. Fácil, fácil. Esse outro aqui que eu vou mostrar pra vocês, eu vou só tirar pra vocês quando a planta vem de fora, que ela vem com substrato de lá novo, pra se adaptar ao nosso aqui, nós temos que tirar todinho do vaso. Porque, ó, tira todinho, é porque eu tô sem água aqui pra mostrar pra vocês. Mas vocês pegam isso aqui, puxa, aí vocês lavam. Lavam bem essa raizinha dele, ó. Olha, dá os filhinhos por aqui tudinho. Isso quando vocês compram de fora, para se adaptar ao clima de vocês. Aí vocês têm que botar a terra de vocês, o adubo de vocês. Aí é a mesma quantidade que eu mostrei para vocês aí de adubagem. Não tem erro. Ó, vai botando a terra aí do lado, vai. Ele não me espeta porque eu já sei assim, já tenho uma mania de como pegar ele. Aí não me espeta, mas tem gente que esse espelhinho aqui entra, aí dói que só, usa luva. Ou então pega um pedaço de papelão, aí pega por aqui e segura. Mas é isso aí, gente, olha. Se vocês gostaram, vocês deixam aí no comentário as dicas de vocês também, do cultivo de vocês, como é que vocês fazem. E eu gostaria de saber, porque esse aqui dizem que é o poltrona de sogra, mas eu não sei, eu só chamo cacto bola aqui. Mas se vocês souberem aí, deixem pra mim aí no... nos comentários, que eu gostaria de saber. Vou ficar muito agradecida a vocês. Se vocês gostaram, compartilhe aí. Fale sobre os cactos de vocês, que eu vou gostar muito. Agora, gente, vamos falar de tudo virar vaso. Olha, isso aqui era um filtro. Aí eu já reaproveitei, botei essa eufóbia aí. O próximo vídeo a gente vai falar sobre essa eufóbia aí, que muitos confundem ela com cacto monstro, mas é uma eufóbia. E que nem falo pra vocês, tudo vira vaso, você está ajudando o meio ambiente, está reciclando. E é isso aí, gente. Até a próxima.